de Café Vogue. E já chamando um pouquinho a primavera-verão, a gente vai numa torta de sorvete, que o dia tá lindo lá fora. Embora eu acho que eu tô louca que chega a primavera. Ainda não é primavera, ainda temos que estar assim, mais aquecidinha. Ai, Neiva, eu nunca quis tanto que chegasse o verão, sabe? É verdade. Ai, eu tô achando esse inverno muito chuvoso. Muito frio, muito chuvoso, mas na verdade, assim, ó, eu acho que a primavera é tão bom, né? Hoje, por exemplo, tá com cara de primavera na rua. É um friozinho e um sol bonito, um dia bonito, tá com cara de primavera. A gente já fica com vontade de uma roupa de verão, né? Eu tô muito bem assim. Ainda mexendo a roupa de verão. Deixa assim, né? Porque no inverno a gente pode comer. Aí nos primeiros dias que começa a esquentar, é verdade, a gente começa tem a se isso também, né? Pra ver as roupas. Tem né? isso também. Ah, mas depois a gente se acostuma de novo e dá tudo certo. Não, essas quatro estações, assim, as estações bem definidas, elas têm essa vantagem, porque não dá tempo da gente encher. É verdade. Quando tu tá enchendo do inverno, vem o verão, né? O que você está comendo hoje? Estou comendo uma quiche uma tortinha, uma quiche de alho poró. De alho poró, que é sem glúten e sem lactose. E ela é muito, gente, ela é muito suave. Eu tô vendo assim, sabe? Eu tô aqui pegando para comer e ela tá. Sabe, ela sabe, parece até um pirezinho assim, de tão suave que ela é. Pois é, eu tô vendo. E tu acompanha com um cafezinho? Eu já colocaria uma coca normal, gelada. Imagina, olha aqui, ó. Tô comendo uma quiche, uma tortinha, ó. Uma quiche de alho poró, sem glúten, sem lactose. Vou botar uma coca normal, cheia de açúcar. Não. Tá muito bom assim. Vocês viram como ela é fit? Ela é fit, né? Claro, né? Tudo que eu gosto. Não, mas isso é pra mostrar pra vocês que tem intolerância à lactose, não é? Exato. E o Café Vogue atende a todo mundo, não atende. É, Neiva? Isso aqui pra quem tem intolerância à lactose, pra quem tem intolerância, pra quem é celíaco, né? É perfeita porque ela é embalada individual, ela não tem contato com nada. A gente manda pra quem é celíaco, a gente manda inclusive com a embalagem pra mesa. Claro. Pra nós não manusearmos, pra nós não abrirmos. Ah, isso, né? É super importante. Exatamente. Não é, então, assim, as pessoas já sabem, muito sabem, veem e usam. E fora isso, consome. Fora isso, ela é maravilhosa, gente. É muito saborosa. Eu não tenho problemas, assim, de glúten, de lactose, embora sempre a gente cuidando é bom, né? Mas eu tu te cuida, não é, Neiva? Um pouco. Tu te cuida, né? Não. Ainda mais que ela é casada com um médico. Sim, né? Mas isso não tem nada, né? Porque... É, casa de ferreiro. Não, e outra coisa. Não, mas ele cuida muito da alimentação também. Mas outra coisa é que quando a gente... O homem não se liga muito nos detalhes, né? Não. Mesmo o médico que sabe que pode, que não deve, que não sei o quê. Mas eles não se ligam muito tanto quando a gente... É, eu acho que a mulher é mais, né? Meticulosa, não é? Eles até gostam de uma engordadinha assim, né? Pois é, então, gente, como vocês podem ver, o Café Vogue tem para todos os gostos. Desde aquela, assim, ó, que se atira no doce. Desde a Carmen. Como desde eu. Desde a Carmen Achute. Até uma Neiva. Não, não sou exemplo, gente, porque nós temos clientes fitness mesmo, né? Mas, ok, a gente vai cuidar. Ai, quer dizer que eu sou o exemplo da que se atira. Viram como ela é? Comer e não dar bola. E você diz que ela não é gorda. E outra coisa, os clientes falam. Sabe que as pessoas encontram e dizem assim, engraçado que na TV tu parece mais gorda. É mesmo? É. Assim, ela come na TV parece na que TV. Eu sou mais gorda, mas eu sou mais magra do que na TV. Eu já não sei dizer, mas de qualquer maneira, de vez em quando eu tenho que dar uma cuidadinha assim. É, mas o importante é a gente estar feliz, né? É verdade. O importante é não engordar com porcaria. É isso aí, engordar com coisa boa, como essa torta de sorvete que eu tô comendo e como todas as coisas maravilhosas que tem aqui no Café Vogue. Dois Café Vogue pra você, um aqui no Shopping Total, que é onde nós estamos gravando, no primeiro piso do lado contrário da praça de alimentação. Só um pouquinho. Vamos ter que interferir, eu não acredito. Que será que hoje? Ultimamente, no segundo piso! Problema sério com os pisos. Pois do é, por que será? Ela agora resolveu o que primeiro.
ouviu, tô gravando. Ainda bem que todo mundo já sabe que é no segundo piso. Segundo piso, do lado contrário da praça de alimentação. E terceiro andar. Terceiro andar. No prédio Bela Shopping. Semana que vem a gente volta. Até lá.